catequista veio a todos ensinar a verdade salvadora do Senhor, que alimenta a fé e ajuda a caminhar. A verdade salvadora do Senhor, que alimenta a fé e ajuda a caminhar. Fizeste com que o homem sempre creia na palavra que o Cristo nos deixou. Anchieta, desde cedo deixam seus, parte assim para seguir sua vocação. Era forte o chamado do seu Deus, e servir passou a ser sua missão. Era forte o chamado do seu Deus, servir passou a ser sua missão. Anchieta, teu poema na areia, uma onda tão suave apagou. Mas fizeste com que o homem sempre creia na palavra que o Cristo nos deixou. Anchieta, um dia atravessou o mar, encontrando nova terra, nova gente. Aquele mundo diferente, seu trabalho era evangelizar, doutrinar aquele mundo diferente. Anchieta, teu poema na areia, uma onda tão suave apagou. Mas fizeste com que o homem sempre creia na palavra que o Cristo nos deixou. Assim que alguém um dia, por amor, adotou nosso país para viver. Mas o povo não esquece seu fervor, os seus passos nós queremos refazer. Mas o povo não esquece seu fervor, os seus passos nós queremos refazer. Anchieta, teu poema na fizeste com que o homem sempre creia na palavra que o Cristo nos deixou. Mas fizeste com que o homem sempre creia.